PRRN julga improcedente ação de investigação judicial eleitoral contra Fátima Bezerra e Antenor Roberto sobre a infeliz colocação feita por jornalista potiguar contra comentário misógino feito por um jornalista potiguar contra a ativista sueca Greta Thunberg. Recebemos aqui no estúdio a professora e chefe do Departamento de Comunicação da UFRN, Lívia Sirri. O DECO emitiu uma nota de repúdio. E veja também. Ministério Público Federal recomenda limpeza imediata de manchas nas praias potiguares. Em menos de 15 dias, Projeto Cetáceos da Costa Branca resgata 3 tartarugas cobertas de óleo no litoral norte rio-grandense. Agrupamento de artistas apresenta amanhã a exposição Corpo Desabrigo, no espaço Margem Hub. Hoje é quinta-feira, 26 de setembro. O TVU Notícias está no ar. Boa noite para você que nos assiste pela TV e também pela internet. O Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Norte julgou improcedente uma ação movida contra a chapa da atual governadora Fátima Bezerra. A ação, julgada improcedente pelo TRRN, foi movida pela coligação Trabalho e Superação, encabeçada pelo ex-governador e candidato nas eleições de 2018, Robson Faria, contra a chapa composta pela atual governadora Fátima Bezerra e seu vice Antenor Roberto. Robson Faria pedia a inelegibilidade e a cassação do diploma de Fátima e Antenor, alegando abuso de poder midiático e econômico, pelo fato da coligação da atual governadora ter utilizado a imagem do ex-presidente Lula na sua campanha eleitoral. No parecer analisado ontem, o TRRN não acatou as acusações e o Ministério Público Eleitoral também julgou improcedente as investigações. Mikleison Costa para o TVU Notícias. Os servidores da Secretaria Municipal de Tributação, SEMUT, entraram em greve hoje por tempo indeterminado. A decisão foi tomada em assembleia na última segunda-feira. Os servidores pedem reajuste na gratificação de atividade fazendária, a GAF. O sindicato denuncia ainda a diferença de tratamento entre as categorias que atuam na Secretaria Municipal de Tributação. O Ministério Público Federal recomendou que todos os municípios costeiros do estado tomem providências para tentar reduzir danos causados pelas substâncias oleosas encontradas nas praias desde o início do mês. As prefeituras têm até 15 dias para dar início aos trabalhos. Pelo menos 8 estados do Nordeste registraram o aparecimento de manchas de petróleo no litoral. Desde o dia 10 de setembro, as manchas também aparecem aqui no RN e as providências para minimizar os danos já começaram. E qual é o objetivo principal? Instar estes municípios a implementar medidas urgentes e necessárias de limpeza do costão e da praia. Medidas essas que devem observar as orientações do IBAMA, porque nós estamos falando ainda de uma substância tóxica, de óleo, de petróleo. O IBAMA é o responsável por orientar os municípios na limpeza das costas. E em até 15 dias, após o recebimento da recomendação do MPF, as prefeituras devem apresentar um plano de combate ao material tóxico. Os municípios deverão apresentar, no prazo de 15 dias, um plano integrado de recuperação e segurança ambiental. Esse plano deve descrever quais são as medidas urgentes que estão sendo adotadas. Deverá desenvolver medidas constantes de fiscalização e monitoramento, assim como políticas de educação ambiental, que são de extrema importância para conscientizar os banhistas dos riscos que eles correm se expondo a determinada substância. Após análises realizadas em amostras do óleo, a Petrobras confirmou nesta quinta-feira que o material encontrado nas praias se trata de petróleo e a origem não é brasileira. As investigações continuam para identificar os responsáveis pelo crime ambiental. Primeiro, descobrir quem é o causador do dano para que ele possa ser responsabilizado, inclusive civilmente, indenizar pelos danos ambientais já acontecidos, custear todas as despesas dos municípios e dos órgãos ambientais com a limpeza. E também para que ele possa ser responsabilizado criminalmente por esse dano ambiental. A investigação não é uma investigação fácil,
uma investigação complexa, complicada, mas que o Ministério Público e os demais órgãos de persecução estão comprometidos em buscar as respostas. E desde o aparecimento dessas manchas nas praias potiguares, algumas tartarugas chegaram às praias cobertas de óleo. Foram 3 em pouco mais de uma semana. O projeto Cetáceos da Costa Branca é que faz os resgates de animais encalhados nas praias da região metropolitana de Natal. O projeto Cetáceos da Costa Branca já resgatou 3 tartarugas cobertas de óleo entre 9 e 23 de setembro. Esse número é considerado alto para um período de tempo tão curto. O atendimento à fauna contaminada com óleo ou derivado, ele tem uma especificidade muito grande. Ele começa, no primeiro momento, a nós identificarmos o percentual do corpo do animal contaminado, ou seja, o quanto ele está contaminado com óleo. Em seguida, nós definimos o estado físico do animal para entender que situação física ele se encontra, para depois nós iniciarmos os processos de remoção do excesso de óleo nas mucosas, olhos, narinas, boca e cloaca. Ainda não se tem confirmação da origem desse óleo, mas o que se sabe é que ele é prejudicial à saúde dos animais marinhos. O problema principal é a implicação para o metabolismo, ou seja, o óleo ingerido ou absorvido pela pele ou pelas mucosas vai interferir de uma maneira muito drástica no metabolismo, ou seja, vai dificultar a absorção de alimentos, vai prejudicar a respiração, podendo causar, inclusive, intoxicações graves no animal. Isso de forma aguda, imediata. A longo prazo, o animal sobrevivendo, nós vamos ter que avaliar as contaminações sistêmicas mais ampliadas, que aí é contaminação sanguínea, contaminação de forma mais ampliada, por exemplo, efeitos neurológicos desse óleo na corrente sanguínea. Caso você encontre na praia algum animal coberto de óleo, é recomendado que não o devolva para o mar. A recomendação é: tenta manter o animal em um local sombreado, pede para alguém telefonar para os órgãos ambientais ou para o nosso telefone de contato, para que a nossa equipe está de plantão 24 horas. A UERN, a Universidade do Estado do Rio Grande do Norte, mantém uma estrutura que ela é referência no Nordeste para o atendimento dessas situações, que é muito específica. Então, nós estamos de prontidão 24 horas por dia, todos os dias da semana, enquanto perdurar esta situação de contaminação das praias, para que o melhor possível seja feito para os animais. Você deve ter acompanhado o caso das agressões proferidas pelo comentarista Gustavo Negreiros à militante ambientalista sueca Greta Thunberg. As agressões foram veiculadas em programas na Rádio 96 FM e TV Tropical. O DECOM, Departamento de Comunicação da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, emitiu hoje uma nota de repúdio contra a atitude do comunicador. Bom, a gente conversa agora com a professora e chefe do Departamento de Comunicação da UFRN, Lívia Cirne. Boa noite, professora. Seja bem-vinda aqui ao TV Notícias. Aquilo que nós ficamos estarrecidos pelas redes sociais com aquele vídeo é tudo menos jornalismo. Exatamente. Nós que fazemos o Departamento de Comunicação, né, não podíamos deixar passar esse tipo de conduta, né, sem emitir uma nota, porque somos formadores de futuros profissionais, futuros jornalistas que atuarão no mercado do Rio Grande do Norte, e a gente não poderia corroborar nem silenciar diante desses ataques que têm sido comuns em programas sensacionalistas, né, nos próprios programas do apresentador, do jornalista. Então, a gente não pode mais corroborar com esse tipo de violência, né, com esse tipo de incitação à cultura do ódio. A gente viu que é muito interessante que, apesar de serem grotescas, e não é a primeira vez que o jornalista ele faz esse tipo de coisa, contra instituições, contra pessoas em outras ocasiões, e o programa tem patrocínio, é ouvido. Como explicar isso, professora? Chama para a responsabilidade, né, desses patrocinadores, dos dirigentes, dos empresários que financiam esse tipo de comportamento. Que a imagem da empresa, exatamente, diretamente atrelada ao que o comunicador está falando. Isso está associado
pressupõe que ela também corrobora com esse discurso, né? Então, cabe alerta aí para os patrocinadores, para os empresários, porque a gente está se tratando de uma concessão pública, né? Não é uma concessão privada, é uma concessão pública e exige responsabilidades. Há violações ali de valores éticos, morais muito graves, né? Incitação ao ódio, incitação à violência sexual, incitação à violência sexual aos adolescentes, né? Então, assim, é muito grave. E rasa a discussão para onde ele leva. É, esse comportamento do jornalista é recorrente, né? É uma prática já que ele já vem adotando há algum tempo. Isso, é recorrente no caso dele específico, né? Mas de outros também jornalistas, principalmente nos programas sensacionalistas locais, mas também nacionais, essa prática misógina, machista, né? De supremacia machista, de supremacia masculina, que revela também, tem um tom um pouco de masculinidade frágil, né? Que sempre busca atacar as mulheres, os logros das mulheres, em função de argumentos vazios, que nada colaboram com a discussão, nada colaboram, nada robustece as discussões. Então, assim, é lamentável. Inclusive, no vídeo que viralizou na internet, assim, são vários os tipos de agressões, inclusive a questão da sexualização da adolescente, uma adolescente que com 16 anos de idade, que tem problemas, enfim, é muito grave isso. Sim, a sexualização da adolescente, a questão ridiculariza orientações sexuais também, né, de certa forma, é sarcástico. A questão da própria violência física também, né? Quando ele diz que se fosse a filha dele, ele faz apologia à violência física. Então, assim, é uma série de violações, né? E principalmente também ao código de ética do jornalista, né? Porque o jornalista não pode corroborar com essa opressão, né? Não é papel do jornalista. Tudo, né? Que a academia não prega. Exatamente. Professora, como o grande público deve fazer para se proteger desse tipo de comunicação? Não deve dar audiência, né? Primeiro. Em primeiro lugar, não deve dar audiência, porque se existe patrocínio, se existe pessoas escutando, assistindo, então elas também têm que se conscientizar desse papel, né? A sociedade civil tem que se mobilizar também contra, se engajar nessa luta contra e não dar espaço a esse tipo de argumento, né? Principalmente, e junto também buscar as entidades políticas e os empresários também, para cobrar soluções mais enérgicas nesse sentido, né? Ok, queremos agradecer a participação hoje aqui no TV Notícias de Lívia Cirne, que é chefe do Departamento de Comunicação da UFRN. Professora, muito obrigado pela sua participação hoje aqui muito no obrigada. TV Notícias. Nós que agradecemos. A OAB do Rio Grande do Norte e a Associação dos Docentes da UERN também emitiram notas de repúdio ao jornalista Gustavo Negreiros, afirmando que o comunicador desrespeitou os princípios éticos do jornalismo. A associação destacou que o comunicador não só atacou a ativista Greta, mas todas as mulheres que diariamente lutam contra a violência patriarcal em um dos países mais machistas do mundo. A nota acrescentou ainda que o comentário de Gustavo Negreiros sobre a questão do clima reduziu a pauta ambiental a um problema que nada tem a ver com a sua resolução. Depois do intervalo, o aplicativo que estimula a participação dos cidadãos no poder legislativo. Os pontos polêmicos da reforma tributária na coluna Descomplique a Economia. E ainda hoje, a exposição que vai mostrar a interação entre um performer e espaços abandonados da cidade. Agora são 6h43, o TV Notícias volta em instantes.
Projetos de lei de iniciativa popular estão previstos na Constituição Brasileira desde 1988. Para ajudar no processo democrático, foi desenvolvido o aplicativo Mudamos, que permite a participação de cidadãos em projetos de leis, como o da Ficha Limpa. A Ordem de Advogados do Rio Grande do Norte propôs um projeto de lei que impede a nomeação de pessoas fichas sujas para cargos comissionados. O propósito é a gente ter uma lei, né, que impeça que fichas sujas ocupem cargos comissionados no estado do Rio Grande do Norte. Porque nós entendemos que se uma pessoa sequer pode se candidatar a um cargo eletivo, com muito mais razão ele não pode estar ocupando um cargo comissionado. O cargo comissionado tem que haver uma seriedade em uma pessoa ficha suja, que já lesou o erário, praticou ilícitos contra a administração pública, entre outros, né, não poderia estar ocupando um cargo comissionado de livre nomeação. O projeto é o primeiro do estado de iniciativa popular via digital. Os apoiadores podem aderir à proposta preenchendo um rápido formulário no aplicativo disponível para Android e iOS. A OAB do Rio Grande do Norte, ela assumiu um movimento que já existia de diversos setores da sociedade de querer ampliar a aplicação da lei de ficha limpa. Ao aderir ao aplicativo Mudamos, que foi desenvolvido pelo Instituto de Tecnologia da Sociedade, que é uma ONG do Rio de Janeiro, que faz um trabalho reconhecido internacionalmente, a sua opinião, a sua participação é auditada por 5 diferentes versões. Para ser encaminhado à Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte, são necessários 23.800 eleitores de 10 municípios diferentes. Até o momento, a proposta conta com 59 assinaturas. E a vantagem dessa solução que nós estamos apresentando é porque normalmente a coleta de assinaturas é muito dificultosa, por meio manual. Muito mais fácil com a tecnologia inovadora e segura, utilizando blockchain, que permite que toda a população, em questão de um curto espaço de tempo, manifeste sua adesão ao projeto de lei, exerça sua cidadania, participe da tomada de decisão e do processo legislativo. E tem um outro aplicativo desenvolvido aqui na UFRN em parceria com o grupo Quali Saúde, que vem contribuindo para melhorar a cultura de segurança do paciente. A iniciativa também recebeu o aval da Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa. O aplicativo é chamado de E-Questionário de Segurança Hospitalar e foi desenvolvido pelo LAIS, Laboratório de Inovação Tecnológica em Saúde da UFRN. O grupo ele já trabalha nessa linha de segurança do paciente e se trata de um problema muito importante para os nossos serviços de saúde, o problema da segurança. A gente sabe que a gente, quando vai para o serviço de saúde, a gente quer ter um bem, quer resolver um problema, mas infelizmente o que as notícias mostram, o que os estudos epidemiológicos também mostram, é que quando as pessoas vão no serviço de saúde, elas têm um risco muito elevado de sofrer um dano desnecessário relacionado com o cuidado de saúde. A OMS, eles estimulam, desde a sua criação, mudar a forma de pensar dos serviços de saúde, para uma cultura nos serviços de saúde de valorização da segurança, chamar uma cultura de segurança do paciente, uma cultura justa. E essa cultura envolve a gente não achar que é feio errar, não ficar só apontando o dedo para quem erra, nem punindo quem erra. É superar uma cultura de punição, de vergonha, para uma cultura de aprendizagem nos serviços de saúde. Para aprender com os erros, para evitar que esses danos horríveis, às vezes, que a gente passa dentro do serviço, que a gente vê notícias daí, eles aconteçam, se repitam. Então, existe política para isso e existe muita coisa de gestão para isso. Os hospitais fazem um cadastro no sistema e depois qualquer pessoa, tanto pacientes quanto funcionários, podem responder perguntas relacionadas à qualidade do serviço. O que esse questionário tem? Ele avalia, por exemplo, se os profissionais de saúde estão trabalhando em equipe, avalia se a gerência do hospital ela apoia os temas de segurança do paciente, avalia se as pessoas estão notificando os erros, os eventos, em vez de colocar para debaixo do tapete, entre vários outros aspectos importantes para melhorar esse tema. O sistema foi lançado no último dia 17 de setembro em comemoração ao Dia Nacional de Segurança do Paciente. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária também recomendou o uso do aplicativo nos mais de 5 mil hospitais do país.
Para os pesquisadores do Laís, esse aplicativo é importante para sabermos o que está de errado com a saúde pública do Brasil. A cultura, ela às vezes é a explicação para muitos dos nossos problemas. As pessoas, quando os serviços de saúde do SUS, que a gente frequenta, que nossos familiares frequentam, a gente pisa lá e às vezes a gente, como profissional da saúde coletiva, tenta auxiliar, estimular, empurrar de alguma forma a melhoria da qualidade, muitas vezes as pessoas dizem, não, mas é difícil porque o problema é cultural. O problema é, as pessoas têm uma cultura, às vezes, da pressa, uma cultura de trabalhar em um monte de serviço e, às vezes, fazer o mínimo possível ou com a pior qualidade possível. Uma cultura do medo, da vergonha, de esconder as coisas, de não valorizar os registros. Então, a importância da cultura de qualidade nos serviços e da cultura de segurança do paciente, ela é fundamental. Ela tem sido considerada uma estrutura básica, um componente estrutural básico dos serviços para que os processos de trabalho eles sejam processos qualificados e os resultados em saúde, que é o que todos nós queremos como população, né, eles realmente apareçam. Reforma trabalhista, reforma da Previdência, mini-reforma trabalhista. O Congresso Nacional vem aprovando mudanças na vida dos brasileiros. O próximo debate é a reforma tributária, que deve mexer na forma de como pagaremos os impostos. O professor Thales Penha aponta dois pontos importantes dessa história na coluna Descomplica a Economia. Nos últimos meses, você deve ter ouvido falar das várias propostas de reforma tributária que vêm sendo ventiladas nos bastidores do Congresso Nacional. Especialistas e agentes econômicos têm se posicionado nesse debate, ou até mesmo apresentado suas próprias ideias. Uma delas é a sedutora proposta do Imposto Único. Mas o que a teoria econômica tem a dizer sobre isso? A literatura econômica indica que todo imposto gera algum grau de distorção e perda de eficiência econômica, por causa do que chamamos de peso morto. Isto acontece porque o imposto reduz em algum grau a quantidade do produto disponível no mercado. O peso morto é maior quanto maior for a alíquota do imposto. Assim, talvez seja melhor ter alguns impostos com pequenas alíquotas do que um grande imposto com alíquota elevada. Dessa forma, os defensores do imposto único precisam aplicar sobre o tributo alíquotas bem baixas para não causar grandes distorções na economia. Para compensar, surge a ideia de um imposto sobre transações financeiras, como a antiga CPMF, que impactaria em todas as transações realizadas na economia, como, por exemplo, o ITEX. Outra vez, a ideia parece tentadora, mas precisa ser analisada de maneira mais profunda. No caso do ITEX, é preciso pensar em dois pontos importantes que afetam a economia, cumulatividade e coordenação do sistema econômico. A cumulatividade, ou efeito cascata, é quando o imposto incide sobre ele mesmo. Vou explicar melhor. Durante o processo de produção, um produto passa por diversos estágios até chegar ao consumidor final. E neste caminho, uma série de empresas ou agentes econômicos atuam nas fases produtivas. Por exemplo, na produção de farinha, a fábrica compra mandioca do produtor e nesta compra paga um imposto que será incorporado no preço da mandioca. Com a farinha pronta, o consumidor da farinha paga outra vez o imposto sobre transações sobre o preço final, que por sua vez já continha o imposto incorporado na compra da mandioca pela fábrica de farinha. Deste modo, quanto maior for a cadeia produtiva, maior a cumulatividade de imposto sobre imposto, o que pode aumentar o preço final. A cumulatividade afeta a coordenação da economia, como explicam dois vencedores de Prêmio Nobel da Economia, Ronald Coase e Oliver Williamson, quando estudaram os custos de fazer negócio e a eficiência econômica na escolha dos agentes. Na economia atual, diversas empresas têm escolhido formas de organização menos verticais, isto é, não necessariamente realizam todo o processo produtivo dentro de sua própria fábrica. Estas firmas constroem um emaranhado de contratos com diversas empresas satélites, que fornecem produtos e serviços necessários para a produção da sua atividade. A escolha por esse formato de negócio se deve aos ganhos de eficiência econômica, ao concentrar-se apenas em áreas chaves ou focar apenas nas partes em que se tem maiores vantagens competitivas. O problema é que a implantação de um imposto sobre transações penalizaria esse tipo de negócio em comparação às formas mais verticais e internalizadas de produção. Assim, empresas menos eficientes, mas com menor quantidade de encadeamentos no processo de produção, seriam mais lucrativas que empresas com processos mais eficientes, porém com maior carga tributária. Isto geraria uma distorção econômica perversa, incentivando modelos de negócio menos eficientes, portanto,
A ideia do imposto único sobre transações com alíquotas baixas pode ser tentadora, mas poderão ser geradores de grandes ineficiências econômicas. A seguir, a interação de um performer e espaços abandonados da cidade vira exposição que será aberta em Natal amanhã. E sábado tem a comemoração de um ano do movimento Fora do Padrão. Os detalhes logo depois do intervalo. Agora são 6h54. Hoje é dia de ficar atualizado com as notícias da UFRN. É dia de ficar por dentro do campus. Amanda Porfírio traz os destaques do programa de hoje. Olá, você que está acompanhando o TV Notícias. Eu estou aqui de dentro do campus, especificamente aqui na pista de corrida da UFRN, para falar sobre tudo o que vai ter no Por Dentro do Campus de hoje. A gente vai conversar com o pessoal do Fórum de Direito às Cidades para falar um pouquinho sobre o Plano Diretor de Natal. Também tem uma matéria com os vencedores do Prêmio Nacional de Arquitetura. É já já, depois do TV Notícias. E para quem não pode ver hoje, tem replay amanhã ao meio-dia. Até mais. Será aberta amanhã a exposição Corpo Desabrigo, no espaço Margem Hub de Fotografia, localizado em Lagoa Nova. O trabalho é resultado da interação de um performer e um fotógrafo em espaços abandonados da cidade. O performer Pablo Vieira e o fotógrafo André Chacon buscam construir narrativas visuais e que a população possa olhar para esses lugares, dando novas relações de pertencimento, descoberta e de uma forma emergencial para esses espaços abandonados e sem a devida atenção. Eu já vi experimentando como era fazer fotografia acompanhando atores, acompanhando performance. E aí, nesse momento, a minha fotografia ela já estava indo para um lugar mais antropológico, da pesquisa do corpo, e aí eu uno isso com o Pablo, é um momento extremamente oportuno, em que a gente vai para campo e a gente une a foto-performance que a gente fala, né? A gente começa a investigar um pouco esse corpo nesse novo espaço e isso potencializa muito essa relação de fotografia. A dupla, que faz parte da Sociedade T, um coletivo de artistas que pesquisam o cenário contemporâneo, tinham pesquisas similares e decidiram registrar em fotografias a ótica do abandono através de corpos e os espaços. Fazer com que as pessoas, de repente, reolhem o espaço urbano, o espaço que eles estão inseridos, né? Pensando também um pouco nessa perspectiva de que tipo de cidade a gente quer fazer, de que tipo de cidade a gente quer criar, né, e se relacionar. Estava falando com o André um pouco mais cedo de que, pensando assim, de que se as cidades elas foram criadas e repensadas e feitas, elas podem ser recriadas, repensadas, refeitas também, né? A exposição Corpo Desabrigo será aberta ao público gratuitamente, como conta o fotógrafo André Chacon. Do dia 30 até o dia 25/10 a gente está em exposição, sempre das 14 às 18. As pessoas podem entrar em contato aqui com o Margem, e a Paula e o João sempre vão estar disponíveis para receber. E aí tem esse período de exposição, a gente vai fazer algumas ações ao longo do mês, muito possivelmente ali pelo dia 15 de outubro a gente deve fazer um bate-papo, e mais para o fim da exposição a gente faz um encerramento também falando sobre o nosso projeto. Uma festa para celebrar a beleza fora dos padrões. Essa é a proposta de um movimento que está completando um ano aqui em Natal e quer aproveitar a data para comemorar. Quem tem os detalhes é a repórter Michele Ariane. Boa noite, Michele.
Boa noite, Edinaldo. Boa noite, telespectador do TVU Notícias. Comigo, para contar um pouco sobre essa festa, está a Carlota e a Cecília. Carlota, me conta como é o movimento Fora do Padrão e como que vai ser esse evento. O movimento Fora do Padrão, ele surgiu diante da necessidade de um movimento mundial de celebração e enaltecimento do corpo livre. É quando a gente, mulher, que tem um estereótipo estético e a gente é educada a viver dentro dessa caixa padronizada pela publicidade, pela mídia, é quando a gente consegue entender que o nosso corpo, ele carrega a nossa história, ele tem que ser livre e ele tem que ser visto como uma coisa normal, como uma coisa comum. Ninguém é estranho porque tem um corpo diferente do padrão estético imposto pela mídia e pela sociedade. Então, a gente sentiu essa necessidade pelas nossas histórias pessoais e a gente transformou isso, primeiramente, num bazar e hoje num movimento, onde a gente já tem mais de 1000 pessoas que nos seguem para escutar nossas conversas e, dentro dessas rodas, a gente fazer debate sobre esse tipo de assunto, né? A aceitação, o respeito ao próximo e a alegria da gente celebrar a nossa vida e o nosso corpo do jeito que a gente é mesmo. E aqui a Cecília vai contar para a gente como está a programação do evento, que horas que começa, onde vai ser. É isso, Michele. A festa de aniversário de 1 ano do Movimento Fora do Padrão acontece esse sábado, às 21 horas, no Raimundos Pub, que fica em Candelária. Ela é uma festa aberta para todo mundo, não é só para o corpo gordo, ela é aberta a todos. Vai ter música de Rafa Inverse, de Clarinha Pinheiro. Eu e a Carlota, a gente vai discotecar uma musiquinha pop. Vai ter poesia de Marina Rebelo, dos Insurgências Poéticas. Então, é uma festa livre para celebrar, com muita alegria, com muita música e poesia. Vem com a gente. E o evento, reforçando, começa às 9 horas da noite, taxa de couvert artístico R$ 9 apenas. Então, fica o convite para todo mundo participar desse evento, comemorar 1 ano do Movimento Fora do Padrão. E eu volto com você aí no estúdio. Obrigado, Michelle. O TV Notícias de hoje fica por aqui. Confira nossas reportagens também na internet. Aproveite e se inscreva no nosso canal no YouTube e siga nossa página no Facebook. Na programação da TV Universitária, você fica a seguir com o Por Dentro do Campus e logo depois com o programa Memória Viva. Boa noite e até amanhã.